A. A. Pa. Ma. A. Va. A. A. Pa. Ba. Pa. Ba. A. Ra. Pa. Ba. Pa. Ba. Pa. Ba. A. Pa. Da. A. Pa. A. Da. Aparelho. A. Pa. Aparelho. Aparelho. Isso. Aleluia, Senhor. Chega. Aleluia. Aí. É... Sanduíche. Sanduíche. Seu? Meu cu. Sanduíche. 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 Seu cu? Tá me xingando. Sanduíche. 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 Nossa, gravou minha cara, tava mó distraída. Ah, vai ficar sem rumo, ninguém te falar. Ah, parece que eu brinco. Tá gravando. Eu sei. Vai. Corta. Vamos. Eu sei. Very fair. Very fair. Very fair. Very fair. No. Fair.